Sim. E quem, Paulo? Só um minutinho. Ok. Eu acho que é assim. Você não está escutando muito bem, está só cortando. Ah, é? Gente, é o microfone que eu sempre usei. É, mas talvez seja a internet. Ok. Quem sabe? Vamos dar para Esses escutar dias o quanto a puder. internet tem estado especialmente lenta, então realmente é um pouquinho complicado. Então vamos lá. Começando aí com Let's Start, tá? Fun Things significa coisas divertidas, tá? Fun é diversão. Fun, diversão, tá? Então, fun things, coisas divertidas. Vamos aí pro let's start. Todo mundo fala let's start. Let's start. Very good. Começando com date. Quem sabe qual é a date de hoje? Qual é a data de hoje, minha gente? É 30. 30, vamos lá, in English. A gente já viu isso, gente. Come on. A gente já viu isso aí. 13. Quase. E 30th. Ó, na tela, ó. May 30th. Olha aí. May 30th, tá? 30th. Ó, se tiver difícil esses numerozinhos, volta lá e dá uma olhada na lição do livro, hein? May 30th. Ok? Vou até botar aqui em cima, assim, pra não ficar na minha cara. May 30th. Tá dando pra ler aí legal? Mas a pronúncia, eu sou meio insegura. A pronúncia. Vamos lá. A pronúncia é essa aqui, ó. 30th. Tá? 30th. 30th. Bem grande aí. May 30th. What about the time? What time is it? Quem sabe qual é a hora? What time is it? E aí?
What is the time? Hoje vai estar roxinho na tela, ó. Não sei se... 11 o quê? Nossa, roxinho não ficou legal, não. Verdinho. 11:21. 11:21. Tá dando pra ver. Legal. Muito bem. What about the weather? How is the weather today? How is the Eu weather? nem sei, nem se lá fora, hein? Aqui, ó, onde eu tô nesse parque muito legal, tá sunny, tá bastante sunny. Mas e aí, vocês? Como é que tá em Natal? Gente, e os weather que a gente aprendeu? Sunny, rainy. E aí? Eita. Alguém me disse que em Natal tá cloudy. Me disseram que em Natal tá cloudy. Foi o que me disseram. Valeu. Me Tá di... um pouquinho aqui na marante. Tá certo. Tranquilo. Gente, só me lembra aí. O que que é cloudy mesmo, hein? Ensolarado. Cloudy? Ensolarado. Nublado, gente. Poxa, Ensolarado é nem gosto. sunny. É sangue. Eita, danado. Quarentena, o pessoal tá relaxando, hein? Tão relaxando mesmo. Gente. Muito bem. Bora lá. Pobre. Videoaulas não foi feito para mim. Eu sei que é complicado, né, gente? Foi. Por isso que a gente tá Não tentando. foi, não sou. É, eu tô fazendo o meu máximo, mas dizer Acredite. que é a mesma coisa não é Não possível. é. Olha, Eu eu. não funciono com videoaulas, senão eu já teria bastante curso. Eu entendo. Porque a maioria dos cursos que eu quero é à distância, mas não funciona comigo de jeito nenhum. Já tentei. Acredite, todos os professores sentem do mesmo jeito, tá? Não é fácil pra gente também, não, porque assim. É diferente quando a gente tá de frente pra vocês, podendo realmente ouvir todo mundo, né? Ajudar. De perto, mas assim, é por isso que a gente está fazendo o formato de aula ao vivo para tentar pelo menos ajudar de alguma forma, né? A situação é um pouquinho complicada, mas a gente está tentando ao máximo aí fazer a diferença. Então, bora lá. Olha só, eu estou aqui com o áudio. Hoje o áudio vai dar certo. Então, vamos tentar aí. Vamos tentar colocar o áudio para a gente ouvir, para vocês não estarem ouvindo só a minha voz. Ok, deixa eu botar aqui, ver se eu consigo botar apresentar. Ó. Cadê? Deixa eu botar aqui. O áudiozinho, áudiozinho, áudiozinho. Bora no coisa, cadê? Passando aqui. Agora vai, quer ver? Estão conseguindo me ouvir legal, né? Mais ou menos? Sim. Sim? Então, bora lá. Me digam se estão ouvindo legal quando sair o áudio aí. Book 1, Lesson 17. Words in action. Deu pra ouvir? Tá ouvindo? Deu. Legal. Então, Deu. bora lá. Começando aí com a primeira. Let's go. Santa Claus. Santa Claus. Todo mundo. Santa Santa Claus. Muito bem. Quem que é esse rapaz aí? Quem que é Santa Claus? Papai Noel. Papai Noel, tá? O nome Santa Claus, que é um nome bem estranho, vem exatamente de Saint Nicholas, tá? Que é São Nicolau. O Papai Noel, ele era o santo que deu origem ao Papai Noel é o São Nicolau, tá? Por isso que é Santa Claus. Ok? Vamos lá, continuando aqui. Ghosts. Todo mundo, ghosts. Go. Ghosts. Que é ghosts? Quem são esses rapazes aí, essas galerinhas aí? São fantasmas, tá? Ghost é fantasma, tá certo, gente?
Ghost é fantasma. Dessert. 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 Que é dessert? O que é dessert? Que é dessert? Tem um negócio bem estranho aí, né? Um pudim, sei lá. Sobremesa. Pois é. Dessert, gente, é exatamente sobremesa, como falou o Juicy, tá? Sobremesa em geral, tá? É porque esse livro, ele fez o favor de botar um monte de coisa vermelha. Então a gente fica, que negócio é esse aí? Mas qualquer tipo de sobremesa, tá? A gente fala dessert. E muito cuidado pra não confundir com outra coisa. O que parece esse nomezinho aí, dessert? Dessert? O que parece? Em português, o que parece? Deserto. Parece deserto, né? Mas deserto se escreve assim, ó. Deserto se escreve desert, tá? Só qual é a diferença S. aí? É só com um S. Exactly. One S only, tá? Quando a gente tem dois S's, dessert, tá? E esse aqui a gente fala desert. Desert. Me digam se vocês ainda conseguem ouvir agora, rapidinho. Apple pie. Sim. Deu pra ouvir? Sim. Apple pie. Apple pie? Yeah. E aí, o que, que é apple pie? O que, que vocês apple acham que é esse pie. Negócio aí? A ilustração tá mais ou menos. Torta de maçã. Torta de maçã. Apple pie. É um dos pratos que o pessoal mais gosta, tá? Assim, dos Estados Unidos é a sobremesa nacional deles, assim. Apple pie, talvez com uma bolinha de sorvete de baunilha, assim. Vanilla ice cream. Mas, normalmente, apple pie é a sobremesa deles. Vamos lá, então. Continuando agora, ó. Lobster. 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 O que seria lobster? Essa bichinha aí. Lobster. Lagosta, tá? Lobster, lagosta. Very good. Vamos pro próximo agora. Essa tem gente que não gosta muito dessa palavrinha, não. Vamos ver. Shrimp. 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 E aí? O que, que é shrimp? Menor que a lagosta. Também é um crustáceo. Camarão. Camarão. Very good. Tá? Shrimp é camarão. Ah, nesse caso aí, o camarão já foi tratado, já tá servido aí. Já tá o camarãozinho, só o filé. Meu Deus do céu. Muito bem. Próximo agora, vamos lá, todo mundo. Oyster. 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 Ostra, tá? Oyster, ostra. Quem aqui já comeu? Who has eaten oyster before? Quem é que já comeu oyster aqui? Já? Gratinada. Gratinada. Ostra gratinada. Very good. Very good. Vamos lá, pra próxima, ó. Lá na faculdade. Bubblegum. Todo mundo fala bubblegum. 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 Que é isso aí? O que é bubblegum? Seria uma... goma de mascar? Goma de mascar. Exatamente. Chiclete, né? Bubblegum. Chiclete. Chiclete de bolha. Tá? Então, bubblegum é o chiclete. Very good. Continuando aí, ao próximo agora. Postman. Postman. Quem delicious. Que é o... Opa. Foi direto, foi direto. Food. Não, para. Postman. Quem que é o postman? Carteiro. É o carteiro, tá? Postman é o carteiro. Vamos lá, continuando aqui. Let's go. Delicious. Todo mundo, delicious. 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 Que é delicious? Tá fácil, né? Delicioso. Esses negócios aí são delicious pra vocês? Não. Não? Yes. Yes? Quem foi que falou yes? Foi Lídia? Você gosta de crustáceos, Lídia? Frutos do mar? Seafood? Não. Sim. Yes, yes. Ok. Very good. Vamos para a próxima agora, ó, todo mundo. Food. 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 Very good. O que, que é food? Comida. Comida.
Very good. Para a próxima agora, olha só. Miracle. Miracle. Milagre. Very good. E quem faz milagre é esse rapaz aqui, ó. Ó. God. Tá fácil também. Todo mundo. God. Very good. Cuidado, tá? Para não chiar no God. Tem muita gente que fala God. Não é God, tá, gente? Não tem o I, não. God. Para no D. God. Ok? Continuando agora, ó. Ok. Still. Still. O que é still? Ainda. A gente viu ali que postman é o carteiro, né? O que o carteiro leva? Ele leva isso aqui. Mail. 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 O que é mail? Correspondência. Correspondência. E aí tem aquele negócio, né? Aquele negócio que hoje em dia a gente manda, que escreve assim. Que a gente escreve assim. Como é que é isso aqui, hein? Email. Todo mundo fala email. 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 Por que esse I? Por que tem esse Ezinho aqui, hein, gente? O que, é que significa esse E? Alguém quer arriscar? Não? Ninguém quer arriscar o E? E vem de electronic, tá? Ou seja, isso aí é correspondência ou o quê? Eletrônica. Eletrônica, tá? Eletrônica. Seria correio eletrônico, correspondência eletrônica, e-mail. Vamos para a próxima agora, todo mundo ouvindo? Terrific. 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 Todo mundo, terrific. Terrific. Muito bem. Terrific, tá? Parece outra coisa, né? Parece terrível, parece uma coisa horrível. Mas a gente tem outra palavrinha que é para coisas terríveis de verdade, a gente fala, ó, terrible, tá? Para coisas horríveis a gente fala terrible. Ok? Então, terrible é coisas ruins e terrific é para coisas boas. Ok, ok? Vamos para a próxima. Things. Things. Olha aquele H que a gente ama tanto. Things. Things. E aí, o que é things? Coisas. Coisas. Coisas no geral, things, tá? No singular, thing é uma coisa só. Very good. Moving on. Photo. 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 O que é photo? Foto. Foto. Fácil demais, né? Não tem nem graça. Não tem nem graça. Só é ruim a pronúncia. Tá ruim a pronúncia? Photo? Não, assim, se eu fosse ler a primeira vez sem ter escutado antes, eu não ia acertar. Exato. Olha, gente, é importante lembrar que in English, tá? Quando você tem os soltos assim, eles são geralmente enrolados, tá? A gente fala photo. Tá? O O americano, ele tem um Uzinho no final, tá? Então, photo. Por exemplo, meu nome, se a gente for falar meu nome em inglês, tá? Meu primeiro nome, né? Não seria Paulo, seria Paulo, tá? Eles vão enrolar meu O. Paulo. Não tem como, isso aqui eles vão enrolar. Tá certo? Vamos lá, continuando. Peace. Peace. O que será que é peace? Tem dizendo aí que é um... O quê? É um pedaço de alguma coisa, né? Então, por exemplo, se eu quiser dizer eu quero um pedaço de torta de maçã, como é que eu falaria isso? I want... Vixe, Maria, agora usa primeiro. E agora? E aí? É isso mesmo. I want um pedaço.
Isso, very good. Então eu tô falando que eu quero um pedaço de torta. I want a piece of apple pie. Eu quero um pedaço, lembra do of, né, que é de, um pedaço de torta de maçã. A piece of apple pie. Very good. Vamos lá, continuando. Boyfriend. Ah, fácil, né? Boyfriend. Olha outra coisa que a gente tá acostumado a falar boyfriend, né? Mas é boyfriend, tá? É um pouquinho mais fechado esse O também, tá? Boyfriend. Os americanos não costumam falar O aberto que nem a gente, tá? Eles falam boyfriend. É quase um boy. Tá? Boyfriend. Vamos pra próxima agora. Eita. Girlfriend. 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 Muito bem. Tá, então, girlfriend, dá enroladinha no L, tá? Girlfriend. Quem que é essa daí? Namorada. É, namorada. Very good. Continuando, vamos pro, pro primeiro verbinho. Primeiro verbinho que é o verbo vestir, usar, tá? Então, vamos lá. To wear. Todo mundo. Wear. To wear, tá? Vestir. No passado a gente fala, ó. War. War. Tá? No passado a gente fala war. Vamos lá, continuando aqui, só um minutinho. Opa. Let's go. To believe. To believe. To believe. Muito bem. No passado, olha. Believed. Believed. Muito bem. Tá, então acreditar, acreditou. Vamos agora esperar. Como é que é esperar? To wait. To wait. Muito bem. E no passado a gente fala? Waited. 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 Muito bem. E o último agora, ó, o verbo tentar, experimentar, tá? Por exemplo, quando você vai comer uma comida, você fala, let me try that. Você vai oferecer uma comida para alguém e você fala, ó, prova isso aqui. Você fala, try this. Você pega um pedaço de ostra e chega assim para a pessoa e faz, try this. Prova isso aqui, tá? Que é esse verbinho aí, vamos ver todo mundo. To try. Vamos lá. To try. To try. Very good. E no passado, como será que é esse passado agora? Tried. Very good. Tried. Ok, gente. Tranquilinho. Deixa eu encerrar aqui esse negócio aqui. Opa. E muito bem. Vamos lá, então. Deixa eu parar a apresentação aqui. Deixa eu encerrar a apresentação. Stop. Vamos lá então para o useful. Alguma dúvida até agora? Sim? Não? Oi? Alguma dúvida até agora? Any questions? Não? We're good? Let's go then. Vamos para useful expressions. Todo mundo fala para mim, by the way. By the way. By the way, tá? Vamos ver nessa frase aí para depois a gente descobrir. Então, by the way. O Jussi sempre um tiquinho assim atrasado. Não sei porquê, o Jussi sempre chega um tadinho atrasado. Mas dá para lhe ouvir legal. Então vamos lá, ó. I think it's getting late. By the way, what time is it? É vocês quando chega o final da aula, assim, a gente fica... Eu acho que tá ficando tarde... A propósito, que horas são, hein? Ah, então esse by the way seria o quê? Tipo, a propósito, falando nisso, sim, é o nosso, ó, nordestino fala, sim, quando a gente lembra do negócio, a gente quer puxar um assunto, né? Sim, então, a propósito, tá? Então esse é o by the way, ok? Muito bem, todo mundo agora, ó, it was terrific. It was
Muito bem. It was terrific. My girlfriend and I went to a disco last night. It was terrific. O que que ele tá falando aí? My girlfriend and I... Quem é que foi? Minha namorada e eu... Vamos... Ó, oh, passado, hein? Went. É, não sei o que esse disco, eu não sei. Nós fomos... Fomos. Minha namorada e eu fomos para uma disco... Uma discoteca. Uma noite. Last night. Quando é que foi last night? Noite passada. Noite passada. Noite passada. It noite was passada. Terrific. E aí? Foi ótimo. Foi ótimo. Foi incrível. Oh, foi formidável. Gente, vocês usam formidável em português? Dificilmente. Dificilmente, formidável. Foi formidável. Fui pra disco ontem, ó. Foi formidável. Acho que nem todo mundo, né? Vamos lá, pra última agora. Todo mundo fala pra mim: of course. Of course. Of course. Muito bem. Of course. Aí ele pergunta: ó, do you like shrimp? Todo mundo fala: do you like shrimp? Do you like shrimp? Do you like shrimp? Que é isso? Você gosta de quê? Camarão. De camarão? E aí, responde, só vocês, vai. Of course. Não. Of course. I love it. I love it. Mas é claro, eu adoro camarão, tá? Of course. Of course. Por exemplo, quando eu pergunto no grupo se Ruth foi tomar banho de sol, ela fala, of course. Of course. Gente, vocês estão tomando banho de sol, estão ficando saudáveis, não vão ficar muito fino não, né? E vocês falam, of course! Adoro tomar banho de sol! Ai, meu Deus. Eu nasci no lugar errado, tá? Se vocês, por exemplo, se eu pergunto se está todo mundo fazendo atividade de casa, homework, aí vocês falam, of course! Of course! Né? Muito bem. Então, tranquilo aí, né? By the way, é o a propósito, né? Nordestino fala sim! É, it was terrific. Foi ótimo, foi formidável e, of course, né? Mas é claro, tá? Com certeza, é claro. E aí, o que é que eu digo pra vocês? Muito cuidado, porque of course é uma expressão, tá? Por que que a gente tem que ter cuidado? Porque existe um negócio muito parecido, que é isso aqui, ó. Tá na tela... Tá? Todo mundo fala isso aqui, ó. Curse. Curse. Curse, na verdade, significa maldição. Tá? Então é um pouquinho diferente aí. Tá certo? Então a gente tem que ter exatamente esse cuidado só como a gente pronuncia, tá? Então a gente tem of course, tá? Que é um O. Of course. E aí você tem o curse, que é um pouco mais fechado, curse, que é maldição, tá certo? Então, muito cuidado aí pra não confundir um com o outro, tá certo, gente? Alright? Very good. Very good, very good. Let's go. É hora do speak up. Como é que vai ser? Eu adorei porque o speak up hoje tá bem umas frasinhas curtinhas que eu acho que dá pra gente ir fazendo e passando, ok? Então, podemos fazer como a gente faz em sala de aula? Cada uma vai respondendo pra gente ir treinando isso aí. Sim? Tô vendo uns olhares ali. O pessoal limpando assim os lábios. Gente, vocês esperaram a semana todinha pra estar aqui. Bora, vamos lá. Então, number one, eu vou pela ordem que tá na minha tela. Então, number one, começando por Jussi. Eu pergunto, você responde, tá? Number one. What do you need? I need some money. Very good. I need some money. Eu preciso de quê, gente? Dinheiro. I need some money. Dinheiro. Preciso de dinheiro. Very good. Agora vai ser Miss Lydia. Então vamos lá, Miss Lydia. Number two. We had something to eat. Do you eat any shrimp? Muito bem. Só cuidado aí com o did, tá? Olha o did no passado para não confundir com o do,
Did you eat any shrimp? Você comeu? Comeu o quê, hein? Camarão. Camarão. Did you eat any shrimp? Você comeu camarão? Number three, Miss Ruth. Did you drink any tea? I didn't drink any tea. Very good. I didn't drink any tea. Eu não tomei chá nenhum. I didn't drink any tea. Number four, Miss Juicy again. Did you eat any cheese? Yes. I... Como é que pronuncia isso? É comer? Isso, é no passado. Ate. Yes, I ate some cheese. Perfect. Very good. Miss Lydia. Vamos lá. Number five. I like ghost stories. Do you believe in ghosts? Do you believe in ghosts? Não sei se eu acredito, não. O que, que ele tá perguntando aí? Se você acredita em... fantasmas. Em fantasmas. I don't know if I do. Vocês, meninas, acreditam em fantasmas? Do you believe in ghosts? Não. Não? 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 Ruth, não? Não. Ninguém acredita em fantasma. Muito bem, tá certo. Number six. Ruth, what did you wear? I wear my blue jeans. Muito bem. I wear my blue jeans. Number seven, Miss Juicy. I'm going. Bye. Please, wait for me. I'm going. Tchau. Fui. Tchau, gente. Vem embora. Vai, não, tô brincando. Tô brincando. Voltei, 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 voltei. Please, wait for me. O que, que ela tá dizendo, gente? Por favor, espere por mim. Por favor, espere por mim. Very good. Number eight. Miss Lydia, I tried the chocolate cake. Did you try the apple pie? Olha lá como é que a gente chama a torta. Apple pie, gente. Lembra do Popeye? Lembra do marinheiro Popeye? Apple pie sempre tem essa piada, tá? Vamos lá, number nine, Miss Ruth, what are you doing? Oi, Ruth. I'm texting Carol. Very good. Yeah. I am texting Carol. Que é texting? Quem lembra? Que é texting? Isso aqui que eu tô fazendo. Escrevendo, não, sei lá, mandando mensagem. Mandando mensagem. Tá? Texting, mandando mensagem de texto. É exatamente isso aí. Tá? Peraí que o negócio inverteu. É Juicy. Tá. Juicy, number 10. What color do you like to wear? I like to wear blue. I like to wear blue. Então você gosta de fazer o que com azul? Wear. Vestir azul. É, a ideia é porque o wear já dá a ideia de que você tá usando roupas, tá? Wear já é vestir. Então eu gosto de vestir azul, gosto de usar roupas azuis. Very good. Miss Lydia, one more time. Number 11. Does Susie still live in the USA? Eita, Lydia? Tô achando que travou ela, hein? Lydia? Lydia travou, minha gente. Vai, Ruth, então. Does Susie still live in the USA, Ruth? Yeah. She still lives there? Exactly. Very good. Very good. Juicy, tá aí ou caiu? Tô aqui. Ok. Só a gente tá a câmera subiu. Número 12. What's he trying to do? He's trying to use the computer.
He's trying to use the computer. Very good. E eu acho que Miss Lydia caiu também. Nossa. Number 13. I went to the restaurant. Ruth. By the way, did you go alone? By the way, did you go alone? Sim, você foi sozinho? Você tá perguntando assim, falando com o rapaz lá. Ah, eu fui pro restaurante. Aí ele vira e fala, tá certo. Sim, você foi sozinha? Só pra saber, assim, só pra saber. Tinha alguém lá? Tinha alguém lá? Olha lá. Number 14. Juicy, how was the movie? The movie was, não sei se é uma palavra, não. Awesome. The movie was awesome. Very good. Continuando. Number 15. Which? What did you eat? I eat only Eight. Would you like to wait? a piece of cheese. Very good. I ate only a piece of cheese. Eu só comi o quê? A piece of cheese. Um pedaço de Pedaço de queijo. Só comi um pedaço de queijo. Somente. Very good. Para encerrar agora, Gilson. Opa, temos alguém chegando aqui. Maria Vivi. Quem é Maria Vivi? Ah, Lídia de volta. Voltou, Lídia. Entrei pro outro celular porque eu travou. Sem problema, sem problema. Então, ó, a última vai ser tua, Lídia. Eita, a última é tua. Então, vamos lá. Number 16. What are you going to have, ma'am? I have glass of water. Very good. Perfect. I will have a glass of water. Eu vou tomar o quê? Um copo d'água. Perfect. Galerinha, pega aí o caderno de exercícios. Vamos dar uma olhadinha no Grammar File, por favor. Pega aí o Grammar File. A gente dá uma bisoiada nele. Page 22, tá? Página 22. Page 22. Fun things. Ok. Ok. Muito bem, então vamos lá. A gente vai ter aí, ó, uma dúvida enorme de muita gente que está aprendendo, que é o some, any e no, tá? E a gente vai usar isso aí, essa regrinha, ela serve para tanto some, para something, para someone, tá? Ou seja, o any funciona para any, anything, anyone. E o no serve para no, nothing, no one. A regra é a mesma para todos, tá? Então, isso é uma coisa que muita gente tem dúvida. A gente vai ver aqui. Relaxem, porque a gente vê isso muito em outros lugares, ok? E como é que funciona? Todo mundo fala para mim essa primeira frase, ó. She has some money. She has some money. She has money. Very good. Então, quando a gente fala she has some money, eu estou dizendo que ela tem algum, tá? Ela tem um pouco, algum. O quê? O que é que ela tem? Dinheiro. She has some money. E aí eu pergunto, ó, does she have any money? Vocês. Very good. Estou perguntando se ela tem. Se ela tem algum dinheiro. Estou percebendo aí que ainda é algum, mas a gente trocou para a pergunta. E aí na pergunta a gente tirou o some e botou o any. Tá? Então o any a gente vai usar a maioria das vezes para pergunta. Ela tem algum dinheiro? Does she have any money? E aí a gente vai agora para, ó, she doesn't have any money. Vocês. She doesn't have any money. Doesn't have money. Very good. Então, olha só. O que que eu estou dizendo aí? Ela não tem algum dinheiro. Tá? E é aqui onde muito brasileiro se confunde, porque a gente em português costuma negar duas vezes, né?
Por exemplo, Ruth, se eu perguntar se você tem dinheiro e você for me dizer que não tem, como é que você fala? Não, não tenho dinheiro. Não, não tenho dinheiro. Ou então, ó, não tenho dinheiro nenhum. Não, não tenho dinheiro. Não, não tenho dinheiro, não. Não tem dinheiro, não, meu Deus. Não tem dinheiro, não. Mas perceberam aí que a gente nega duas vezes? A gente põe um não no início, não no final. É. Ou então diz, não tenho nenhum dinheiro. Se você não tem nenhum, então você tem algum. Tá? A gente nega duas vezes. Não. Em inglês, isso não existe. Tá? In English, this doesn't happen. Quando eu falo, she doesn't have any money, eu tô dizendo que ela não tem dinheiro algum. Tá? Ela não tem dinheiro qualquer que seja. Tá? Do mesmo jeito, ó, essa agora confunde muito brasileiro, tá, gente? Vamos lá, todo mundo comigo, ó. She has no money. She has no money. She has no money. Muito bem. E é o quê? Ela tem nenhum dinheiro. Tá? Então, eu estou afirmando que ela tem, mas que ela tem o quê? Nenhum dinheiro. Entenderam aí? Ela não tem. Ela tem nada. Ela tem nada, exatamente. Ela tem nenhum dinheiro, tá? Então, o no aí, ele tá fazendo papel de nenhum. Então, em inglês, a gente afirma que a pessoa tem nenhum dinheiro. Ok? Nenhum. Tranquilinho? Deu pra entender aí? O N é quando a gente fala no negativo. She doesn't have any money. Ela não tem dinheiro algum. E aí, quando a gente fala na outra, ela tem nenhum dinheiro. A gente, por quê? Porque em inglês não se nega duas vezes. Ok? Mais ou menos? Ok, ok? Vamos para a próxima aí. Todo mundo, vai. I ate some salad. I ate some salad. Muito bem. Então, eu comi o quê? Eu comi... salada. Eu comi um pouco, comi alguma salada. I ate some salad. Comi uma quantidade aí indefinida de salada. Did you eat any salad? Vocês? Então, tô perguntando, você comeu alguma salada? Tá? Mesma coisa do Sam, mas na pergunta. Ok? Did you eat any salad? Chegou lá sua mãe, foi olhar o almoço, viu que não tinha salada. Ela perguntou pra você, did you eat any salad? Você comeu alguma salada? E aí, a resposta, ó, na negativa. Vocês, I didn't. I didn't eat any salad. Eu não comi salada qualquer. Não comi salada alguma. Ok? Como é que a gente fala em português? Eu não comi salada nenhuma. Você não comeu salada nenhuma, então só comeu alguma. Cuidado. E aí, mais uma vez, a afirmação é o quê, ó? I ate no salad. Vocês? I ate no salad. Muito bem. Então, aí você tá falando, eu comi salada nenhuma. Alright? Que é que eu digo pra vocês sobre essa regrinha, gente? Não precisa ficar mentalizando, tentando decorar isso, não, tá? Esse é o tipo de coisa que a gente vai vendo, vai sendo usado e que vai ficar aparecendo direto aí no livro. A gente vai ver essas coisas acontecendo, aí vocês lembram disso. Em inglês, não se nega duas vezes. Eu poderia dizer, Mr. Victor, eu poderia dizer, I didn't eat no salad, eu não comi salada nenhuma. Pode, mas quem fala assim é o pessoal do gueto. Tá? Tipo, é o pessoal realmente que não tem acesso à escola direitinho, eles às vezes negam duas vezes. Mas o jeito certo de falar é esse daí. Ok, gente? Tranquilinho, tranquilinho? Sim. Vamos fazer o seguinte. Deu uma hora, eu vou dar uma hora que eu digo de aula, tá? Meio-dia ainda. Eu vou dar 10 minutinhos pra vocês ir tomar uma aguinha e esticarem as pernas, tá? Aí já já a gente volta. Aí eu aviso lá no grupo e a gente volta pra cá. Ok, gente? Ok. Vejo vocês já já.
Blades. I really loved the Rock and Roller Coaster. It was very exciting. I want to go again. By the way, do you want to see some pictures? Of course, I'd love to. Deu pra ouvir legal, gente? Mais ou menos, acho que deu uma travadinha no final aí, né? Mais ou menos. Então vamos lá. O que que tá acontecendo aí? Ela perguntou pra ele, how was your vacation? How was your vacation? O que que seria isso? Quem lembra o que que é vacation? Férias. E é o que a gente não tá. Ninguém tá de férias aqui não, né? Eu sei que parece, tá certo? Mas a gente não tá de férias, tá certo? E ela perguntou, how was your vacation? E ele falou, awesome, I went to Orlando, Florida. Ou seja, ele foi pra onde? Pra Orlando. Pra Orlando, né? Ele falou que foi awesome. O que que é awesome? Lembra do terrific? Awesome. It was awesome. Por exemplo, se eu estivesse nesse parque aqui de verdade, eu ia dizer, it's awesome. É uma pena que esse parque é virtual, mas se fosse de verdade, eu ia estar dizendo, awesome. Bora, gente. Nem pra chutar, assim. A gente já viu awesome antes. Parece com terrific. Já, mas Eu não lembro isso, mas é ótimo, né? Alguma coisa é ótimo, é incrível, é muito bom, é awesome. Você tá muito feliz, o negócio foi awesome. Foi incrível. Tá? E aí, ele fala que ficou lá por quanto tempo, hein? I stayed there, what? For? 2 semanas. Very good, 2 weeks. For 2 weeks. Ela fala, Orlando? Oh boy, that's a fun place to go. Orlando? Oh boy. Quem lembra o que é? Oh boy. Oh boy. Cara. Caramba. Menino. Oh boy. Temos mais uma pessoa aí. Quem será que é? Tá com um nome diferente aqui. Isso é Irla? É Irla. Irla! Gente, Irla está conosco. Irla, você está muda. Vê se você consegue se desmutar aí, jovem. Melhorou, agora pronto. Agora sim. E aí, jovem, há quanto tempo? Estávamos com saudade? É uma coisa do inglês. Tudo bem? Tudo bem. Caramba. Minha mãe é professora da escola com outros. Tá certo. Você está com o livro aí ou está só seguindo? Eu tô só seguindo, tá, porque tá eu não tô em casa. Sim, tá certo, tá certo. Muito bem. Só um minutinho aqui, gente. Chato tá aqui. Tá aqui, pera aqui. Passa aqui na frente. Tá aqui. Bora lá. Então ele falou aí que foi pra vários lugares, né? Ele falou que foi pra... Magic Kingdom, Universal Studios, isso aí é tudo nome de lugar, tá? O nome de parque que tem lá. Okay? Então ele foi pra Magic Kingdom, que é o reino mágico da Disney, que tem aqueles fogos, que tem o castelo do Mickey, aquela coisa toda. Foi pra Universal Studios. Vocês já viram o filme da Universal? Quem é que já assistiu o filme da Universal? Tem aquele mundo, aí vem aquele nomezinho. Tum, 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 trrr, tum. Tem o Kennedy Space Center, que é um museu do espaço. Tem SeaWorld, já viram falar do SeaWorld? SeaWorld, que é um lugar que tem umas baleias e tem um show. Que é um local que tem umas baleias, que tem um show, que é um negócio muito legal, SeaWorld. Já viram? Yeah? Yeah. E os Everglades. Everglades é um negócio que tem na Flórida, que é basicamente um grande pântano, tá? É um pântano enorme, o pessoal pega uns barcos e tem umas hélices gigantes e vão passar uns pântanos lá. E ele falou que foi pra Rock and Roller Coaster. Vixe, peraí.
Sorry, deu um negócio aqui. E aí, ele falou que foi very exciting. I want to go again. Eu quero o quê? Go again. Eu quero correr. Eu quero o quê? Correr. Não, ele falou que foi nesses lugares, ele falou que ia fazer o quê? Quero ele ir voltar? Novamente. Quero ir de novo, é que nem você vai na montanha-russa e você fala I wanna go again, quero ir de novo, foi muito bom. I wanna go again. E aí ele pergunta, olha o by the way aí, ó. By the way, sim, a propósito, o quê? Do you want... Você quer ver mais alguma... Pictures. Sim. É a mesma coisa que photos. Você quer ver o quê? Você quer ver algumas fotos? You want to see some pictures? You want to see some photos? E ela fala, of course, I would love to. O que é of course? É claro. Mas é claro. I would love to. Eu adoraria. Tá? E aí a minha pergunta para vocês é essa que tá aí embaixo, ó. What is your vacation dream? Qual é o sonho de férias de vocês, gente? What is your vacation dream? Quando é que vocês adorariam ir nas férias assim, ó? Férias dos sonhos. What is your vacation dream? E aí? Itália. Itália? Italy. Maldivas. Ilhas Maldivas. As Ilhas Maldivas. Juzi, what is your vacation dream? Eu, Gramado e em Paris. Gramado. Novamente, Paris. Né, em Paris. Novamente em Paris. Very chic. Very good. Ó. Dica aqui pra vocês dessa palavrinha, tá certo? Ó, que é... Cadê? Em inglês a gente escreve assim, ó. Chic. Tá? Puxando, eu não sei se é do francês, mas em inglês quando você quer dizer que é uma coisa chic, você fala que é chic. Tá? Chic. Muito bem. Chic. Very chic. Very chic. Vamos lá, gente. Então, continuando aí. Sim, eu não falei a minha. I think my vacation dream... Eu não sei, eu sou meio da cidade. Acho que meu vacation dream seria, sei lá, ir pra Tokyo. I would love to go to Tokyo, Japan. Aquele monte de coisa. Comprar meus videogames favoritos e ver aqueles desenhos e tudo. Eu adoro aqueles animes, ver aqueles animes lá. Yeah. Eu iria pra Tokyo, Japan. Muito bem. Então é o seguinte, gente. Vamos agora pra Listening for Understanding. Tá? Deixa eu só ver se tá saindo legal aqui. Book 1. E aí, a gente vai ouvir e prestar atenção mais uma vez, ok? Então, lá vai. Estão conseguindo ouvir legal aí? Sim. Sim? Então, bora lá. Deixa eu botar aqui. And... Here we go. Prestando atenção aí, gente. Lá vai. What are they talking about? Opa, deixa eu botar do início. Passou aqui. Lesson 17. Listening for understanding. Listen to the conversation between Grace and Mike. What are they talking about? Check the correct answer. Whoa, what a nice picture! That's me and Mickey Mouse in front of Cinderella's castle. Cool! E aí? O que tá acontecendo? Vamos ouvir de novo. Calma lá, vamos ouvir de novo, presta atenção aí, o que, que ela fala, o que, que ele fala pra ela. Vamos lá, mais uma vez. Book 1, Lesson 17, Listening for Understanding. Listen to the conversation between Grace and Mike. What are they talking about? Check the correct answer.
Whoa, what a nice picture. That's me and Mickey Mouse in front of Cinderella's castle. Cool. Então ela virou para ele e falou o quê? Wow, what a nice picture. Hã? Que é isso? Wow, what a nice picture. Que foto que é, gente? Bora? Que foto nice, que foto, que é isso? Legal, que foto legal. Que foto legal, exatamente. É legal. Legal, bom, nice, tá? E aí ele falou, it's me and Mickey Mouse in front of Cinderella's castle. E aí? It's me, sou eu e quem? Mickey Mouse. Mickey Mouse in front, fica em front. Em front. Of Cinderella's castle. Castelo da Cinderela. Very good. E aí? Será que é a number one? Será que é a número um? Será que é Donald Duck? Ele falou de Donald Duck? Não, né? Quem é que é Donald Duck? Quem é que é Donald Duck, gente? Pato Donald. Ele falou, number two, olha só, ele falou, a picture of him and Mickey Mouse. Bom, talvez, né? Tem, só que na number three, presta atenção, ó, olha aí, number three. Ele disse, it's about Mike's pictures, mais de uma, pictures in front of Cinderella's castle. E aí, ele mostrou mais de uma ou só mostrou uma? Só mostrou uma. Só mostrou uma, né? Que ela falou, wow, what a nice picture. Então, é só uma. E aí, qual será que é? Number two ou number three? E aí, gente? Two. Number two, tá? Resposta certa. Two. Number two, porque foi só uma foto dele no Mickey. Foi na frente do castelo da Cinderela, mas foi uma só. Ok, então, cuidadinho aí, hein, na hora de ler. Tranquilinho, tranquilinho. Ok, gente? Tá todo mundo meio silencioso, acho que tá chegando a hora do almoço. É porque meu áudio tá bem ruim. Tá bem ruim? Você não tá ouvindo direitinho, não? Não estou ouvindo bem. Tudo picotado. Tá meio cortado. Internet esses dias tá um negócio muito complicado. Todo lugar que eu vou, eu vejo pessoal reclamando de internet. Tá bem complicado mesmo. Tá, vamos tentar continuar devagarzinho aqui. Tá? A próxima não tem áudio não, vai ser vocês, ok? E aí, quem é que quer tentar melhorar hoje? Quem é que quer tentar treinar aí o English? Let's go. E aí, gente? Eita danada, tem alguém tossindo pesado aí. Tá tudo bem aí, Lídia? Ah, tá. E aí, quem vai? Se não for, eu vou ter que fazer... Mamãe mandou aqui, hein? Aí lá vai. É o pair work, né? É o pair work. Vou fazer o seguinte. Não, sempre vai, não. Sempre vai, Ruth. Primeiro pull up. Eu vou botar Jussi e Lídia. Hoje vai ser Jussi e Lídia. A não ser que você queira entrar no meio aí também. E aí, Ruth? Não. À vontade. É? Então, tá certo. Então, vamos lá. Então, vamos começar com... A primeira vai ser Jussi. Tá? A Jussi vai ser a woman. E Lídia vai ser waiter. Tá? Vai ser o garçom. No caso, garçonete agora. Ok? Então, começa aí, Jussi, com waiter. I would like... Waiter. I'd like... Caesar. Não. Caesar. Caesar. Caesar salad, please. Very good. É o que é Caesar? Caesar salad. Eu adoro essa salada. É a salada César, tá? É uma salada que é feita com alface,
croutons, que é tipo uns pedacinhos de pão crocante, assim, e é, um molho César, que é um molho de salada, bem... Molho, frango... Frango, tem pedacinho de frango às vezes também, né? Verdade, verdade. Thanks. Very good. Vamos lá, então Lídia continua aí. All right. All right, what old you like to drink? Como é esse final aí? Ma'am. Ma'am. Muito bem. Quem lembra o que é o ma'am? O que, é que significa ma'am? A gente viu aí já a aula passada. Foi a aula retrasada. Quem lembra, gente, o que é o ma'am? A gente tem o sir e a gente tem ma'am. É uma versão de madam. Não? Esqueceram? Não. É lá no... Lá no Words in Action. Acho que é da 15, né? Anyway, então tá. Ma'am é um jeito da gente falar a moça, senhora, tá? Gente, cadê o ma'am? Não sei. Já viu isso? Assim? Tá jogando isso? Não me lembra, não. Aqui. Gente, o ma'am. Tinha que preparar o ma'am. Não. Ou ele vai botar na frente. E eu tô ficando doido. Não, agora... Anyway, então tá. Ma'am. É a primeira vez que eu vejo. Ma'am é o feminino de sir. Tá? Do jeito que a gente responde a alguém com senhor, a gente quando tá falando com uma senhora, com uma pessoa, com respeito, que nem naquele vídeo, senhora, senhora, tá? Seria o ma'am. Tá? Como a gente responde a uma mulher. Então aí o que ele tá dizendo basicamente é tipo... É... Nossa, quase perdi agora. Então o que ele tá dizendo aí é: what would you like to drink, ma'am? O que a senhora gostaria de tomar? Tá? Então continue aí, Gilson. I'd like a glass of water with lime. Lime. Esse é o que lime. Lime. O que, que seria lime? O que, que vocês acham que é lime? O que será lime? Lime é esse negócio aqui. Botar um lime bem grande aqui na tela. Cadê? Lime, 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 lime. Tá aqui. Ó. Lime é esse negócio aqui. Vou dar um zoom. Lime. Abre lime. Eu quero abrir a lime e ele não tá me ajudando aqui. Lime, abri. E lime. Olha só. É esse negócio aqui, ó. Lime. Gente do céu. Qual é que é o nome desse negócio? Cadê? Nove, cara. Aqui. Isso é lime. Estão vendo aí? Não, não apareceu não? Pra mim não apareceu não. Gente do céu. Aqui. Aqui. Apareceu agora? Sim. Agora? Negócio bem grande. Isso é lime, tá, gente? É o nosso limão, tá? Porque o lemon, que às vezes a gente traduz como limão, na verdade é a nossa lima, que é amarelinho, tá? Esse daí, verdinho assim, eles chamam de lime, tá? Ela tá pedindo então o quê? A glass of water with lime. Ou seja, uma aguinha com uma rodelinha de quê? De limão. Limão. Tá, exatamente isso aí. Com a rodelinha de limão. Muito bem. E aí ele pergunta agora, vamos lá, de novo, Lídia. Ok, anything for dessert? Anything for dessert? Juicy. Let me see. I... Isso é o que? É old, né? É o would, exatamente. Então seria I would like, mas a gente fala I'd like. Let me see. I'd like strawberry pie, é? Isso, olha a torta de novo aí, gente. É a torta. Então ela ficou, let me see, deixe-me ver. Deixe-me ver. Eu gostaria de quê? Torta de... Torta de morango. Morango. É morango? Very good. Tá? Eu gostaria de torta de morango.
E aí, termina aí, waiter Lydia. I'll be right back. I'll be right back. Eu volto já. Muito bem. Só me lembra aqui de novo, gente. O que, que é dessert mesmo, hein? Sobremesa. Sobremesa. Very good. Quando ele perguntou a sobremesa, ela disse que quer uma torta de... Morango. Morango. Very good. Very good. Tranquilinho até aqui, gente. Any questions? No? We're good? We're good. Muito bem. It's time to talk. Agora vocês vão falar comigo. Quem não falou agora, fala. Vamos falar, minha gente. On our talk time, number one, tem algumas perguntinhas aí que eu já fiz pra vocês lá no início. A primeira é, do you like seafood? Você gosta de quê? Seafood. E aí, o que, que é seafood, minha gente? Sea... Junta as duas palavras, o que, que é sea? Aquele negócio que tem na praia, bem grande, sim. Cheio de água. Sim, se é mar, né? É mar. E food, o que, que é food? É comida do mar. Comida do mar, frutas do mar, tá? Então, seafood, frutos do mar. Comida do mar, então peixe, crustáceo, molusco, as coisas todas. E aí, pergunto pra vocês, do you like seafood? Yes. Yes, no, juicy? Yes. Yes, ok, só a Ruth que não gosta de seafood. Yes. Ok. Não, não gosto. Number two, não é se gosta, agora é se já comeu. Did you ever eat lobsters? Lobster. Não? Yes. Yes? Yes. Todo mundo aqui já comeu lobster. Ok. Number three. Essa aqui é pra quem gosta, então, já que Ruth não gosta. Meninas, Lydia and Juicy, what's your favorite seafood? Shrimp? Todo mundo gosta de shrimp. Camarãozinho assim. Hã? Yes. Ok. Number four. Did you ever eat Caesar salad? I like. You like Caesar salad, Ruth? Ok. Yeah, I like Caesar salad too. Meninas, nunca comeram, né? Um Caesar salad? Salada no. César? Não. Recomendo, tá? Eu gosto bastante. Caesar salad. Molinho. Maravilhoso. Number five. Did you eat any dessert last Sunday? Você comeu alguma sobremesa, ok? Last Sunday. Tá difícil de lembrar, hein? Domingo passado. Domingo passado? É. Não. Não? Não. Não. Que bom que todo mundo lembra que não, porque às vezes o pessoal fica, vixe, deixa eu lembrar, professor, e fica meia hora. Sei não, vixe. Não, com certeza não. Ok, ok. Number six. Do you like bubblegum? Yeah. Yes? Do you like bubblegum? Lydia, do you like bubblegum? Yes. Yes, everybody likes bubblegum. Eu gostava muito, até na sexta série, uma professora me dizer que ele entra no seu estômago e aí ele fica lá e seu corpo começa a produzir ácido e aí você cria uma úlcera. Até hoje eu tenho medo de chicletes, mas eu ainda gosto. Number seven. Did you ever believe in Santa Claus? Did you ever believe in Santa Claus? Who is Santa Claus? Quem que é Santa Claus? Papai Noel. Olha que tá no passado, tá? Did you ever believe? Você já acreditou em Santa Claus? Não. No? Yes? Lydia, yes. Juicy, o quê? Yes or no? Yes. Yes. É, eu acreditei até os 2 anos de idade quando eu vi que era meu tio numa roupa vermelha. Aí eu descobri que não era Papai Noel de verdade. Eu ainda tô esperando o dia que chegar um aluno aqui que vai dizer I still believe. Eu ainda acredito no Papai Noel. Sei lá, nunca sabe, né?
Number 8. Olha aí. Do you believe in God? Yes. Yes? Yes. Yes? Lydia, yes? Yes. In miracles, do you believe in miracles? Yes. Yes? Juicy Lydia, do you believe in miracles? Yes. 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 Okay, okay. Number 9, what do you wear to work or school? What do you wear to work or school? O que você o quê? Wear. To work or school. O que você veste para o trabalho ou para a escola? Some shirts, maybe. Shirt. O que mais? Shirt. E aí, isso aí que Ruth tá usando é um, ó, sleeveless shirt. Tá? Sleeveless. Sleeve é isso aqui, ó. Essa parte aqui da camisa. Então isso aí é sleeveless. Ou seja, é o quê? Gente, bora lá. O que é isso aqui? Sleeve. Uma manga. Manga. Então, sleeveless é o quê? Sem manga. Sem manga. Very good. Very good. Ah, então você está usando um sleeveless shirt. Vamos lá. Number 10. Vocês acabaram de me mostrar what you're wearing now. We are in class. You're wearing shirts and a sleeveless shirt. Number 11. Are you waiting for someone? Você está esperando por alguém? Não. Não? Não. Não? Vocês estão esperando por mim para eu terminar a aula? Finalzinho aí, estão esperando aí. Ah. Number 12, ao contrário agora. Who is waiting for you now? Quem está esperando por você now, agora? Ninguém. Nobody? No. Lydia, who's waiting for you? No. Nobody? Nobody. Nobody's waiting. Juicy, who's waiting for you? Panda e Felipe estão me esperando para almoçar na sala. So your husband and child, or your husband, seu marido e sua filha. Your daughter. Yes. Okay. Your husband and your daughter. Pra finalizar aí, gente, todo mundo fala pra mim, ó, pra encerrar, to text. To text. Quem lembra o que é to text? Que eu peguei aqui, ó. Ó, aqui, ó. Texto. Aqui. Texto, mensagem de texto, tá? To text. Então, quando a gente fala to text, ele fala aí, ó, did you text me? No passado. Falando o quê? Você me... Meu? Você me mandou o quê? Mensagem. Você me mandou mensagem? Tá? Por que que ainda se usa o text, gente? Porque enquanto aqui a gente demorou um tempo para se acostumar com o WhatsApp, lá fora, mensagem de SMS, já, o pessoal já tem acesso grátis há muito tempo. Então, eles já mandavam SMS há muito tempo. Tá? Então SMS, o pessoal chama text, tá? Mensagem de texto. E esse último aí, I texted you. I texted you. Eu o quê? Acho que tá um barulhinho ali em Lydia. Mas estamos encerrando. E aí, I texted you, o que que é? Eu te enviei. Eu tive a mensagem de texto. Isso. Lembra, gente, que os americanos, eles são muito diretos. Então, assim, a gente tem coisas que a gente fala uma frase enorme. Tipo, por exemplo, eu lhe enviei uma solicitação de amizade no Facebook. Em inglês é só I friended you. Eu lhe mandei uma mensagem de texto no WhatsApp. I texted you. Eu pesquisei alguma coisa no Google.
I googled it. Tá? Eles transformam ações grandes numa frasinha pequena. Então, to text é só mandar mensagem de texto. Ok, gente? Ok. Muito bem. É, para atividade de casa, tá? Não tem mistério. Vocês já estão acostumados com o que tem aí. Tá? É tornar em inglês, traduzir. Né? Completar é só pegar essa frase que eles começaram aí e terminar a frase. E complete answers é responder que sim e responder que não. Tá? Eu vou mandar para vocês aí o gabarito da lição passada, porque é muito parecido e vocês podem ir se baseando aí e continuando, ok? Any questions antes de encerrar? Perguntinhas? Não. Não? Estamos de boas? Estamos tranquilo? Todo mundo quer ir almoçar? Então eu vou liberar vocês, ok, gente? Ficamos por aqui. É, qualquer dúvida, tiverem que fazer atividade, tal, quiserem perguntar alguma coisa, eu vou estar aí no grupo até mais tarde, podem perguntar, tá certo? Mas por hoje é só, tá? Um abraço bem grande, foi muito bom tê-las por aqui, tá certo? E a gente se vê na próxima aula, próximo sábado. Ok, gente? Have a great weekend, um ótimo final de semana, valeu, valeu. Um abraço, gente. Tchau, tchau. Não ouvi nada, não, mas tá.